Heimatland, Ade. Es geht jetzt fort zum fremden Strand, lieb Heimatland, Ade. Und so sing ich denn mit frohem Mut, wie man singend, wenn man wandern tut, lieb Heimatland, Ade. Und so sing ich denn mit frohem Mut, wie man singend, wenn man wandern tut, lieb Heimatland, Ade. Em 2004, um grupo de admiradores da cultura alemã aqui de Caxias resolveu fazer o primeiro encontro, a primeira festa da cultura alemã aqui em Caxias, comemorando na época 180 anos da imigração alemã aqui no Rio Grande do Sul. Foi aqui no Ordovás e várias autoridades estiveram presentes, inclusive o cônsul da Alemanha, de Porto Alegre, esteve junto. E ele estimulou, e o grupo também, e entenderam que deviam de fundar uma associação. E desde então, a associação vem desenvolvendo aí, né, trabalhos na área cultural, né, com dança, canto, né, o canto coral, que é uma expressão cultural muito, muito importante, né, na Alemanha, e foi trazida pelos imigrantes alemães. Pausa, cumprimenta o seu par. Os grandes que estão do lado de dentro fazendo o papel do homem, do menino, continuam no mesmo sentido da roda. E as meninas do lado de fora vão pelo outro lado, vão fazer a volta para o outro lado. Todo mundo vai bater palma. A gente mora muitos anos aqui, mas não conhecia o grupo e foram convidando a gente. No começo a gente ficou muito em dúvida para participar. Começamos a vir olhar os ensaios, gostamos. Fomos indo. Agora a gente até sente o dia que não tem ensaio. Quando tem uma apresentação muito boa, a gente vai bem feliz, faz a apresentação. Na hora a gente fica meio nervosa, medo de errar a dança. Mas vai, é muito bom. Ah, eu tô gostando bastante da dança, né? Resgatando a cultura da minha família. Ninguém da minha família tem muito disso de cultura, só gastronomia mesmo, né? Comecei a participar do grupo quando meus pais entraram para fazer parte do grupo de danças. Aí entrei para fazer parte da diretoria, gostei. Sempre tinha contato com a cultura alemã desde criança, porque meus avós maternos são de origem alemã. A minha avó só conhecia a língua alemã, não falava outro idioma. Tive que me relacionar com ela, por isso tive que aprender o idioma alemão também, falava desde criança. E, enfim, sempre achei interessante a cultura alemã, porque é uma cultura divertida, é um povo animado, que gosta de festa, gosta de diversão, e isso é a marca da cultura alemã, exatamente isso. Dançando, né? Oi.
Em 2006, teve a Festa Nacional da Uva aqui em Caxias e o tema era sobre as etnias. E alemã estava incluído. Inclusive, pessoas da associação, que não existia ainda, mas já participaram do desfile. E aí não teve dúvida, né? Tomaram a decisão e dia 25 de maio de 2006 fundaram a Associação Cultural Germânica Arts-Kult Caxias do Sul, que tem como objetivo divulgar a música, tem um coral, agora tem um quinteto alemão, e grupo de dança infantil, infanto-juvenil e adulto. E a gente pretende continuar com essa associação germânica, porque além de nós sermos brasileiros e gaúchos, todo mundo praticamente nasceu aqui no Rio Grande do Sul, é uma etnia, como nós fazemos parte da Casa das Etnias, é uma etnia da Alemanha que a gente está preservando a cultura germânica aqui em Caxias do Sul. Nós somos esses grupos que integramos o Ponto de Cultura Casa das Etnias e aqui procuramos desenvolver todas as atividades possíveis nesta linha étnica, mas também estamos abertos para que outros grupos possam participar e assim desenvolver a cultura em Caxias do Sul. É um espaço, portanto, aberto a todos e damos as boas-vindas a todos aqueles que queiram estar aqui conosco neste Ponto de Cultura Casa das Etnias. Dankeschön.